eles não têm um bom relacionamento. Isso é grave. Treta de Davi Luiz com titular do Flamengo surpreende a nação. Fala nação, olha que treta pesada no Mengão. Mas antes de mais detalhes, se inscreve no canal e deixe seu like. Situação complicada nos bastidores foi confirmada e precisa ser resolvida para que os bons tempos voltem no rubro-negro. Os resultados rodada após rodada, independentemente em qual competição seja, vão fazendo com que muitas equipes liguem o sinal de alerta, especialmente aqueles que estão deixando a desejar e trazem preocupação aos torcedores. Se não bastasse jogadores e técnicos, em vários casos as diretorias também estão sofrendo bastante com uma pressão constante. Conseguir vencer e comprovar dentro de campo é uma ótima forma de tranquilizar, mas quando ocorre o contrário, ainda mais em equipes que não conseguem engrenar de qualquer jeito, acaba se tornando uma crise sem fim. Por outro lado, existem aqueles que estão vencendo os jogos, jogando bem e sendo candidatos aos títulos em 2023. No caso do Flamengo, a intenção é corrigir todos os erros possíveis para que, com a chegada de reforços no meio deste ano, tudo volte a ser como era, ou seja, vitórias conquistadas, títulos sendo disputados com favoritismo e tudo mais. A questão é que o clima nos bastidores também influencia diretamente para que isso aconteça, então Jorge Sampaoli terá bastante trabalho pela frente. De acordo com informações de Vene Casagrande, divulgadas pelo Planeta do Flamengo, o clima nos bastidores não é dos melhores, tanto que Davi Luiz e Gabigol não têm o melhor relacionamento possível. Atualmente, existem dois grupos divididos dentro do elenco, o que é algo grave e acaba atrapalhando diretamente no desempenho em campo. Dito isso, fica ainda mais claro que o problema atual do mais querido não é só qualidade, nem mesmo a idade avançada de várias peças importantes, mas sim uma junção de fatores que atrapalham, e muito, a vida da comissão técnica. Resta saber se tudo vai acabar melhorando com a chegada de novas caras, que prometem melhorar a qualidade no geral. É isso, torcedor do mais querido, deixe seu like e se inscreve no canal. A qualquer momento eu volto e trago mais uma notícia do Flamengo.